Fala rapaziada do canal, aqui é o Arnaldo DK com uma excelente notícia para quem é fã de Call of Duty. O Major Nelson acabou de anunciar que hoje entra na retrocompatibilidade um dos melhores Call of Duty de todos os tempos, World at War, cara, o que foi a sequência do Modern Warfare 4, né? O primeiro Modern Warfare, ele veio na sequência. É um jogaço, foi onde eles introduziram o modo zumbi. É o primeiro Call of Duty com modo zumbi, cara, um jogo muito bacana. Eu penei muito para terminar esse jogo no veterano, por causa das granadas que colavam no inimigo. Então tá entrando hoje, ele tá disponível na Live BR. Deixa eu ver aqui que eu anotei o preço. Ele tá na Live BR por R$ 89, galera. Tá meio caro, né? Então eu vou esperar ele entrar em promoção. Assim que ele entrar em promoção, provavelmente eu vou comprar, porque é um dos meus Call of Duty prediletos. Semana passada entrou o Call of Duty 3 também, um clássico, cara, muito bom. Ele tá disponível na Live BR também por R$ 69. Está na retrocompatibilidade. Se você comprar ele, tanto o World at War quanto o Call of Duty 3, você pode comprar pelo site xbox.com ou pela Live, já está disponível na loja de retrocompatíveis. 89 o Call of Duty World at War, 69 o Call of Duty 3. Eu vou esperar eles entrarem em promoção, assim como o Black Ops 1, para poder comprar esses jogos retrocompatíveis. Alguns outros jogos entraram na retrocompatibilidade também. Esse World Puzzle, o E4, Every Extended Extra Extreme, joguinhos loucos aí. O Enclaverment Experiment, nunca ouvi falar. E o Phantom Mahjong, sei lá, também entrando na reta. O Bound by Flame também. Todos esses aqui não estão disponíveis na Live BR, então são irrelevantes, além de serem jogos bem fraquinhos. Dois outros jogos entraram na retrocompatibilidade semana passada. O Demol, joguinho fantástico de aventura, legal pra criançada. Ele é da Twisted Pixel, produtora muito conhecida por jogos de qualidade. É um jogaço, mesmo a produtora do LocoSycho, cara. Muito legal esse jogo pra criançada. Infelizmente, ele faz parte da leva antiga de Live Arcade do Xbox 360. Ele só dá 200 de Gamer Score. Acho que tem uma DLC também que dá mais 50, se não me engano. Então, o Demol tá custando R$ 20 na Live BR. E também entrou o Virtual Fighter 5 Showdown. Esse jogo é um live arcade, ele dá 400 de gamer score, muito fácil de gamer score, galera. Vale a pena se você está atrás de conquista de jogos completos. Ele está custando R$ 30 na Live BR, já está disponível para compra também. Mas tem mais um jogo que vai entrar na retrocompatibilidade em breve. A produtora Criterion está trabalhando muito para poder trazer esse jogo na retrocompatibilidade. É o caso do Burnout Paradise, jogaço do 360, cara. Eu comprei ele quando entrou em promoção, da última vez que entrou em promoção, comprei baratinho, acho que eu paguei R$ 15. Eu não sei quanto é que ele tá custando agora, o preço cheio. Um jogo que eu gostei muito de jogar ele na época do 360. Ele tem, porra, Guns N' Roses, né? Paradise City, na trilha sonora de introdução. É muito bom jogar. A sensação de velocidade desse game é fantástica. Para quem é fã de Burnout, prato cheio, eu acho que vale a pena aguardar ele entrar na retrocompatibilidade. A Criterion tá trabalhando nisso, então um jogaço, um clássico mesmo, vale muito a pena. Então, essa semana. Hoje entrou o Call of Duty World at War, tá custando R$ 89, e semana passada entraram esses outros jogos. O Call of Duty 3, que eu acho que vale a pena ressaltar para os fãs de Call of Duty, um clássico, e todos esses joguinhos aí, infelizmente esses aqui não estão disponíveis na Live BR. Mas o Demol e o Virtua Fighter estão disponíveis. Então, vou mostrar para vocês aqui na loja. O World at War ainda não tá aparecendo aqui na loja por enquanto. Vou na aba de retrocompatíveis para mostrar para vocês que o Call of Duty 3 já está aparecendo. Vou descer aqui. O Call of Duty 3 está aparecendo, o Virtua Fighter já está aparecendo, o Demol também. Os outros ainda não estão constando na lista. Vale ressaltar que o Forza Horizon vai ser retirado da loja, então se você não baixou ele no Games with Gold, que ele ficou gratuito no começo do mês, compre, porque o Forza Horizon 1 vai ser retirado da loja de retrocompatíveis e vai ser retirado da Live. Por questões de, segundo meu amigo Marcelo Brams, o Vingador Brams, por causa de coisa das músicas do jogo, de licença das músicas do game. Então vão retirar o jogo. Beleza, galera? Então, esses são os novos jogos retrocompatíveis da Live. A lista já tem mais de 250 títulos disponíveis aí de jogos retrocompatíveis. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito de ver o Call of Duty World at War entrar nessa lista. Infelizmente o preço dele tá meio alto, R$ 89, mas assim que ele entrar em promoção, cara, é compra certa, porque esse World at War, na minha opinião, um dos melhores Call of Duty já feitos todos os tempos aí. Então
Então vale muito a pena, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O que vocês querem ver na retrocompatibilidade no futuro? Deixa aí nos comentários do vídeo, dá uma curtida, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com seus amigos, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Retrocompatibilidade do Xbox One, cada vez melhor, cada vez com mais títulos disponíveis aí, mais títulos sendo adicionados semanalmente. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado. Um abraço, até a próxima. Um abraço. Vou embora, tchau.